Olá pessoal, aqui mais um vídeo para vocês. Inscreva-se aqui no canal e dê um like. E vamos falar hoje sobre bruxismo. Algumas possibilidades de tratamento para o bruxismo, e é uma das causas assim muito comuns de aparecer aqui no consultório. O bruxismo, às vezes as pessoas não sabem, mas não é só ranger os dentes. O apertamento dental também é bruxismo. Então algumas pessoas acham que só ranger dente que é bruxismo. O bruxismo ele pode ser o apertamento dental, o ranger dos dentes e também bater com os dentes. Então a gente pode fazer o bruxismo diurno e noturno. Então às vezes as pessoas também não sabem isso, que durante o dia ela também pode fazer bruxismo. E aí é mais complicado, né? Existe até uma técnicazinha que você pode fazer durante o dia, que é botar a ponta da língua no céu da boca para separar os dentes e relaxar um pouquinho a musculatura, e isso faz com que você não aperte os dentes. Porque tem gente que fica apertando o dente o dia inteiro. Às vezes está no trânsito, às vezes está trabalhando na frente do computador e está apertando os dentes. Os dentes não foram feitos para ficarem apertando todo o tempo. E à noite, na hora de dormir, ninguém sabe se está apertando o dente, se está rangendo. Então, a maioria das pessoas, infelizmente, tem bruxismo. E o bruxismo está associado ao estresse, ao fator emocional. Nós temos alguns tratamentos que você pode fazer para o bruxismo, né? Que hoje em dia, cada vez mais se procura um tratamento mesmo para a parte emocional. Então a gente pode fazer terapia neural para tratar o bruxismo, que realmente dá um excelente resultado. Temos também a toxina botulínica, que você pode aplicar a toxina no músculo masseter para diminuir a força da mastigação, quer dizer, não é da mastigação em si, não vai atrapalhar na mastigação, a força do apertamento, tá? E também o uso da placa de bruxismo para dormir. E aí tem que avaliar o caso de cada pessoa para dizer qual é a melhor opção de tratamento para o seu caso. Venha nos visitar, estamos aqui no Casa Shopping, aqui na Clínica Dental Center. Não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal e até o próximo vídeo.